Começo agradecendo o convite do André e do Saulo. Estou muito contente com o público, com alunos da graduação, da pós-graduação. Cumprimento os colegas de fora do estado, a professora Juliana, a professora Clarice, o professor José, o próprio professor André, que agora, infelizmente, é um professor de fora, embora sempre estará presente no nosso debate paraense de filosofia do direito, filosofia política. Eu estou muito contente de estar com o Davi também. Essa acho que é a nossa quarta vez que a gente debate, a gente tem muitos pontos de diálogo que sempre me deixam muito contentes. Eu preparei um plano de palestra que foi distribuído a vocês e gostaria de contar com a ajuda e com o diálogo de vocês, porque eu estou preparando dois ou três artigos sobre esse tema que eu reputo essencial para se pensar a democracia e jurisdição como um todo, que é o tema da razão pública. A meu ver, esse é um dos pontos de partida inegociáveis ou irrenunciáveis da teoria política contemporânea para começar a pensar a democracia, para começar a pensar jurisdição. Então, o ponto de partida, obviamente, que parte de Rawls, não se limita a ele, mas que tenta reconstruí-lo nos seus próprios termos, em três fases, sobretudo a fase da teoria da justiça, a fase do liberalismo político e a fase de um artigo importante que foi acrescentado na nossa edição nacional ao liberalismo político, que serve como uma espécie de introdução ao liberalismo político, que é a ideia de razão pública revisitada. E isso a partir de uma crítica que eu identifiquei como sendo relevante em John Finch sobre o caráter potencialmente excludente do liberalismo político, que só albergaria, que só aceitaria doutrinas compreensivas liberais, excluindo quaisquer outras doutrinas políticas que não fossem as próprias doutrinas liberais. É como se o liberalismo político fosse uma doutrina política que só servisse àqueles que têm doutrinas abrangentes liberais. Vou falar sobre isso. Então, no terceiro momento, apresentar a obra, traços constitutivos da obra de Rawls, mostrar o que seria uma interpretação que me parece errada do Rawls, uma interpretação que me parece muito mais o efeito social, o efeito político de um certo tipo de liberalismo político, que se usa de Rawls para excluir doutrinas abrangentes não liberais, e aí num campo muito mais de uma hipótese de trabalho com vocês, uma hipótese que a gente pode inclusive se chamar sociológica do que está acontecendo no Brasil, e que gerou um resultado oposto ao que Rawls desejava com a sua teoria, que é um resultado de instabilidade institucional e um resultado de neutralização da razão pública. Então, falar de razão pública num momento histórico do século XXI, e aí eu não vou reduzir ao Brasil, mas no mundo ocidental em geral, em que a razão pública praticamente não existe, é muito mais uma reflexão de ordem normativa sobre o que ela pode vir a ser, dadas as condições epistêmicas ideais e dadas as condições sociais ideais. Sobretudo o ideal que ele tanto almejava nessa segunda fase, que é o ideal de cidadania. Né? Em que o debate público ele é pautado em razões, efetivamente, de ordem pública. Então, conto com as observações e críticas de vocês para que eu possa, quem sabe, aperfeiçoar esses artigos. Isso porque eu considero que esse momento é um momento altamente relevante de razão pública. Né? E que a gente expõe as nossas ideias, recebe críticas e com isso constrói uma razão dialógica que tem consequências, obviamente, políticas e da cultura de pano de fundo, background culture, como diz o Rawls, que vai eventualmente chegar à jurisdição ou às decisões políticas. Então, em uma teoria da justiça, que podem me acompanhar no item 1.1, Rawls não se refere à razão pública. Rawls, no entanto, trata do ideal de publicidade, que junto com o ideal de razoabilidade é íncito ao pensamento contratualista. Então a ideia de que a coerção só pode ser exercida mediante o consenso dos subordinados. Os subordinados precisam saber os termos em que são governados e aceitá-los, porque esses termos são razoáveis, são aceitáveis, são termos bons. Então, uma sociedade bem ordenada, uma sociedade estável, é uma sociedade cujas instituições são marcadas por uma estrutura global que os cidadãos, em geral, aceitam. Aceitam porque são razoáveis e porque tiveram acesso aos seus fundamentos. Por isso, porque são públicos.
Então, nada de segredo, nada de explicação mística, religiosa, tradicional, mistagógica, hermética, para uma elite de iniciados que são capazes de inteligir por que é assim, não sabe. Então, o ideal de razão pura, que está em germe, presente na ideia do contratualismo, que é marcada pela ideia de reciprocidade, né? A ideia de que eu aceitaria um termo que não valesse também para os outros. E nisso subjaz uma concepção de respeito incondicional pela pessoa de todos os outros cidadãos que, como eu, são livres e iguais. É claro que sintetizar uma teoria da justiça de Rawls em 3 minutos é apenas apenas apontando para a teoria do Rawls, para mostrar apenas que já está presente em uma teoria da justiça o que vai ser o seu conceito fundamental. Na segunda fase, na fase madura, o conceito esse que ele reputa o definitivo, que é o conceito de razão pública. Tá? Então, apenas uma introdução aqui nesse item 1, para que nós saibamos que o Rawls está desenvolvendo isso desde da década de 60, isso já está presente na noção de posição original, já está presente na ideia do véu da ignorância, pela reciprocidade, pela ideia mestra da sua teoria. Agora, em liberalismo político, o Rawls, como vocês sabem, reconhece que a sua concepção liberal da primeira fase era uma concepção abrangente, era uma concepção moral, era uma concepção metafísica. E agora ele precisava conceber uma teoria estritamente política que valesse também para os não liberais. Porque, afinal de contas, uma teoria liberal é aquela que passa do pressuposto de um pluralismo, do fato do pluralismo razoável, em que na sociedade constam pessoas que não são liberais. Ou, sobretudo, que não abraçam aquela teoria moral abrangente do liberalismo, que não é só político, mas também moral. Kant, Mill, por exemplo, autores que ele cita como autores do liberalismo abrangente, do liberalismo moral, do liberalismo metafísico. E aqui está o meu segundo artigo, que eu não vou poder adentrar, você que me pergunta e eu tiver tempo suficiente para expô-lo minimamente, a teoria moral que começa a amadurecer do Rawls, do construtivismo kantiano, que é o que vai dar alicerce a essa teoria política. E aí uma questão complexa de uma justificação kantiana da política, independentemente da justificação kantiana da moral, que é o problema do meu outro artigo, tá? Que essa segunda fase do Rawls, uma teoria política e não metafísica da justiça, por exemplo, traz. E o livro que fica fácil, infelizmente não está na bibliografia, esse, que é o Justiça e Democracia, que são artigos organizados pela Catherine Audard, que é a francesa que traduziu o Liberdade da Justiça, a França, tem esses artigos. É bom que haja isso, pelo menos no Brasil. Ora, e aqui, no item 1.2.4, Rawls precisa distinguir claramente a razoabilidade pública da racionalidade privada, que é uma forma de distinguir política e direito de ética e religião, sempre associando essas duas categorias. A razoabilidade pública é a capacidade reflexiva que nós temos de pensar os termos justos e equitativos de uma relação social marcada pela igualdade, marcada pela fairness, equidade, né? Equanimidade. Tá? E isso não significa a nossa capacidade moral de estabelecer fins e os respectivos meios para a sua consecução na nossa vida privada. É uma distinção clara em Rawls entre razoabilidade, e essa é a pública, e a racionalidade, que é irredutivelmente privada, e que Rawls considera ser filosoficamente relativa. Portanto, o relativismo filosófico no campo da moral, para Rawls, é irredutível e incomensurável, no campo da racionalidade. No entanto, é possível chegar a perspectivas comuns no campo da razoabilidade política ou pública. Então, quando nós pensamos como cidadãos, como nós agimos como cidadãos, nós nos despimos dos preconceitos, das categorias que são meramente privadas, por mais sejam majoritárias, por mais sejam comuns do ponto de vista social, pode ser que uma concepção abrangente pertença, seja de 99% de uma sociedade, mas essa não vai ser, portanto, o fundamento democrático da razoabilidade pública.
Ao contrário, o fundamento democrático da razoabilidade pública, se for antimajoritário, não há nenhum problema, porque não será antimajoritário no sentido numérico, mas será a expressão dessa razoabilidade pública, a que todos são capazes de alcançar. E vejam, que não se dá como uma revelação. Qual é a razão pública nesse caso? Eu vou adiantar o caso do aborto, que foi a infeliz nota de rodapé, da qual o próprio Rawls se retratou, que ele tentou dar um exemplo, foi muito infeliz, um exemplo de uma razão pública fechada e definitiva. Não é possível defender com razões públicas, não é possível criticar o direito absoluto, por assim dizer, ao aborto até o primeiro trimestre. Essa é a razão pública fechada e definitiva. Acabou com uma boa conversa. E o próprio Rosa se retrata, porque ele quis dar um exemplo, por assim dizer, em uma nota de rodapé. Obviamente, mesmo os abortistas, mesmo os defensores da pró-escolha, disseram que não, a gente precisa argumentar por que o primeiro trimestre, por que não o terceiro, por que não a primeira semana, e por que sim, por que não em todos os casos, não são todos os casos, e assim. Tá? Então, fica claro, e aqui eu toco no ponto do nosso debate geral, a jurisdição constitucional da Suprema Corte é dada como um exemplo mor da razão pública. A razão pública é sobretudo. É sobretudo o que a Corte Suprema diz. Porque a Corte Suprema usa da linguagem comum, que é a linguagem jurídico-política institucionalizada pela Constituição na distribuição equitativa de direitos, bens, oportunidades de bens. Então ela faz um crivo democrático e ela domina, por assim dizer, a linguagem que é a linguagem pública. E a linguagem aqui se deve traduzir todas as doutrinas morais abrangentes na decisão, sobretudo de casos controversos. E com isso ela contribui para a edificação da razão pública. Mas vejam, a razão pública não se restringe ao judiciário, ao legislativo ou ao executivo. Isso é um outro grande erro que os intérpretes do Rawls identificam em algumas das aplicações da sua teoria. Os agentes públicos em geral e os cidadãos, isso quer dizer, todos os participantes de uma comunidade política são participantes da razão pública. Isso é óbvio. Tá? E aí, então, a gente percebe duas formas de debate político aqui no item 1.2.5. Uma discussão aberta, uma discussão amplíssima de tudo que se puder argumentar, com base em quaisquer argumentos. E o Rawls diz que, se a gente abrir uma discussão, automaticamente surgirão doutrinas morais, doutrinas religiosas, doutrinas compreensíveis. Só os filósofos, só os teóricos políticos, só os acadêmicos vão usar já de argumentos, ou talvez os juristas, talvez do direito, talvez nós, de uma academia do direito, começará a pensar em termos de direito constitucional. Tá? Veja que ele diz que, com o amadurecimento de uma cultura pública, cada vez mais os debates morais da sociedade serão pautados em ordem de razão pública. Então a gente já vê uma discussão qualquer moral em termos de direito. A gente já consegue encontrar isso. Nisso Rawls previu, ele profetizou, que a razão pública vai acabar dominando e ela vai entrar nas discussões. Então a gente já pode começar a ter discussões no interior de certas denominações religiosas sobre o caráter maior ou menor da democracia dessa instituição, que em si pode não ter nenhum compromisso com a democracia. Ou não precisaria tê-lo, tá? Porque ela está num ambiente privado. Tá? E, por outro lado, uma deliberação político-institucional. Essa deliberação político-institucional teria que fazer um grande crivo do que é irracional para o que é racional e do que é privado para o que é público. Tá? Então, a gente tem três tipos de possíveis razões públicas em Rawls. Uma razão excludente, que é aquela que exclui doutrinas abrangentes, morais e religiosas, porque elas são marcadas por um irredutível pluralismo. E o representante dessa concepção é o Rorty. Rorty tem um texto chamado Argumentos Religiosos como Bloqueadores de Discussão. Então, para o Rorty, não se pode jamais alegar argumentos religiosos em uma discussão qualquer, porque eles bloqueiam e interrompem a discussão. Porque eles são intrinsecamente dogmáticos e injustificáveis. E o que a gente quer é justificar no debate, na dialética, no contraponto. Tá? Rawls não pensa assim, embora haja uma interpretação e ele tenha sido usado para esse tipo de interpretação. Uma razão pública includente, que está no liberalismo político sobretudo,
E, por fim, uma razão pública ampla, que está nesse texto, a ideia de razão pública revisitada, está na introdução, a segunda edição do Liberalismo Político. Nesse texto e nessa introdução, ele vai de mão de um conceito de proviso. Tá? O que significa isso? Significa a aceitação clara de argumentos morais e religiosos que são privados, não públicos, como a gente chama, no debate público, se e somente se eles forem acompanhados ou assistidos por razões de ordem pública, por mais incipientes que sejam, por mais precárias que sejam. Isto quer dizer que você pode argumentar com base numa religião revelada na esfera pública, se e somente se você buscar nesse processo, e quando solicitado, e é uma coisa que todo mundo se pergunta, quando assim? Quando isso será solicitado? Pelo judiciário, no caso, no momento de postular em juízo, a lide, aí você vai ter que usar argumentos de razão pública. No Congresso, quando? Isso não fica claro. Se você, então, complementar com razões públicas, e com isso ele apaga, não apaga, mas ele une, ele põe, ele se situa numa situação, numa dimensão fronteiriça e não ambíguo ou ambivalente, mas dupla e dialética, razão privada e razão pública. Ou seja, não, ali o limite entre o irracional e o racional, ou razoável, perdão, o desarrazoado e o razoável, e o privado e o público foram unidos. O que está? Unidos pela ideia de razão pública democrática, que vai incluir todas as razões. Né? Então, a ideia da inclusão, que é uma ideia presente na ideia democrática, mas eu vou excluir outra para incluir todas as razões. E com isso, ele encoraja a participação, tanto maior quanto possível, dos cidadãos na esfera pública. Encoraja a participação de quem puder, de quem quiser, de quem souber argumentar a favor ou contra, pró ou contra determinadas questões litigiosas na sociedade. E isso, segundo ele, aumenta a transparência epistêmica dos argumentos e permite que, de fato, eles sejam criticados. E permite que, de fato, eles sejam refutados. Os liberais browsianos dizem que existem razões não públicas que têm que vir a público para que possam ser refutadas. E a gente vai ver que o argumento final vai ser quando essas razões ficam comprimidas ou hermeticamente cerradas na esfera privada, quando elas vierem a público, elas vêm na forma ressentida de uma radicalização polarizada de destruição da outra razão. Aí essa me parece uma consequência dessa razão excludente que é perceptível nas democracias ocidentais e que ameaça a própria democracia. Tá? Vou chegar lá no item 3. E com isso há um verdadeiro diálogo, um diálogo crítico e autocrítico. Porque a partir do momento que eu preciso submeter as minhas razões ao escrutínio público, eu vou aperfeiçoá-las, eu vou modelá-las, eu vou purificá-las do que é só privado, porque os outros precisam inteligir. Né? Nesse meu segundo artigo, eu tenho uma impulsão, que está uma nota de rodapé, mas que pode crescer, do conceito de alteridade em Porriquer. Sei que isso, infelizmente, confundiria as tradições, e no direito essas tradições elas são muito delimitadas, mas é um conceito que acho que falta no campo da teoria política normativa, o conceito de alteridade. Bem, o Rádio Mastalacho? Walser. Então, esse diálogo político deveria ser, de fato, ecumênico. Um diálogo que não nega, mas que enfrenta o politeísmo de valores. Ou seja, em vez de suspender, por causa do pluralismo irredutível, as doutrinas morais a gente as traz no debate. Por mais traumático, por mais complexo, por mais difícil que isso é. Isso é a democracia, digamos assim, verdadeira, entre aspas, Rawlsiana. Uma democracia marcada por essa igualdade, inclusive de expressão e de participação. Bem, o que, sintetizando no item 2, já na página 2, ocorreu com uma aplicação do princípio excludente de razão pública? Ele foi altamente criticado. Ele foi criticado por todos os lados. Ele foi um dos pontos mais debatidos do Rawls, criticamente, mesmo por liberais, que queriam salvar a sua teoria do que seria a sua dimensão antes democrática ou excludente. E aqui eu delimitei só 4 críticas, mas havia um pouco mais no meu esboço inicial, 7 ou 8. Eu tentei compô-las também. Primeiro é a pergunta se ela é praticável.
se é de fato possível cindir ou fragmentar a personalidade do agente moral quando ele está na arena pública. Se não é melhor usar como Habermas a expressão do uso público da mesma razão. A razão é a mesma. A pessoa é a mesma, o agente moral é o mesmo. Claro que ele vai abstrair certas características exclusivamente idiosincráticas e particulares quando ele se colocar na esfera pública. Né? Mas isso não é uma outra razão, não é uma outra cabeça, não é uma outra personalidade. A personalidade dele tem uma unidade. O agente ele é agindo, perdoem a redundância, moral e político ao mesmo tempo. Então, razoabilidade e racionalidade são fronteiriças. Né? Está muito claro, por exemplo, esse é um autor que precisa ser trazido logo à tona, porque é um autor de referência fundamental para o meu pensamento, para a minha atenção, que é o John Finch. John Finch deixa muito claro que um dos requisitos da razoabilidade prática, que é ao mesmo tempo moral e política, é o bem comum. Então nós jamais poderemos excluí-lo mesmo em ações que aparentemente são transcendentes, ações que aparentemente são meramente privadas. Não seria uma ideia da fragmentação e da alienação da personalidade que torna o ideal de razão pública impraticável. Tá? E os autores dizem, me mostra aqui uma razão pública que não seja a doutrina moral da gente. Se o próprio Rawls reconheceu que o liberalismo político, perdão, o liberalismo da primeira proposta era a gente. No fundo, a gente está diante de doutrinas morais da gente de modo inevitável. E o Raas, num artigo também excelente, que é a ideia da abstenção epistêmica no Ética no Domínio Público, que é um livro de compilação de artigos, um deles é sobre o Neil e o Rawls, ele fala, essa abstenção epistêmica como que escondeu, e sem querer, ele impediu que as razões epistêmicas do próprio liberalismo e da gente que quer refutar viessem à tona de forma clara e transparente. Tá? Segundo argumento, essa concepção, ela é de fato justa? Ela é de fato fé, ela é de fato equânime, ou ela exclui argumentos compreensivos, argumentos morais e religiosos? Então eu encontrei críticas de democratas radicais, de feministas, de republicanos, de liberais, de teóricos da lei natural, considerando-se todos excluídos, dizendo, olha, as minhas teorias políticas que eu estou trabalhando aqui há décadas já não valem mais, não tem valor de razão pública, elas foram excluídas, e sem falar, é claro, nos religiosos. Em geral, nem coloquei nesse primeiro momento os religiosos. Então isso quer dizer que 99% da sociedade estaria excluída do debate público. Mas isso é democrático. Eu disse que o princípio majoritário não valeria. Mas nesse caso específico, todo mundo excluído, tem alguma coisa errada. Uma crítica que começou a ser tratada, por exemplo, Habermas, o ônus que foi imposto aos cidadãos religiosos, em proveito dos cidadãos seculares, de ter que traduzir as suas razões, porque a linguagem estándar da sociedade política em geral é a linguagem secular. Né? E por isso a linguagem religiosa precisa ser traduzida, e não o contrário. Então isso implicaria numa desigualdade. Os religiosos alegaram, por exemplo, que movimentos como os abolicionistas e dos direitos civis, dos Estados Unidos, é claro, foram argumentos de inspiração claramente religiosa. Claramente religiosa. O Martin Luther King era pastor luterano, por exemplo. Tá certo? Diz que descobriu a lei natural nas famosas cartas de Brimton, em São Paulo, em Santo Tomás, em Santo Agostinho, em Santo Tomás, e na Declaração de Independência, ele vinha mesmo, a mesma tradição da lei natural, e que foram, ao serem apresentados, acolhidos e traduzidos num debate. Ninguém os cerceou em primeiro momento. Eles puderam apresentar as suas razões, e depois foram traduzidas, foram adaptadas e foram apresentadas. E razão pública que hoje são a abolição da escravidão e os direitos civis são um patrimônio da razão pública norte-americana e ocidental em geral. O caso do Burton, eu mencionei a vocês, ele cita como uma nota de rodapé, eu não vou entrar, obviamente, na discussão sobre o Burton, até porque ele teria fechado essa discussão. Ele teria dito, olha, a única interpretação possível para esse dilema é o direito absoluto da mulher abortada a terceira mulher. Por quê? Porque é a única razão pública. Mas, ele acabou. Uma nota de rodapé, quatro linhas. Depois ele disse, não, eu fui infeliz. Ele se retrata, diz, não. Eu não quis fechar, acabou o debate sobre o aborto, para sempre. Então, se você for contra, por exemplo, você pode ser a favor do aborto até o segundo trimestre? Não pode, você não pode. Por quê? Porque não é razão pública, não pode nem falar isso. Não? O Rawls é muito kantiano. Né? Então, ele sem querer
deu um exemplo infeliz e fechou o debate. Isso é democrático? Ela precisa, né, de exemplos ruins, sim. E indiferença absoluta à questão moral substancial do problema do aborto, que é a personalidade. Ou não, do nascimento. Quando ela começa, porque ela começa, se o nascimento não tem os mesmos direitos, quais leis civis, penais vão ser revogadas com essa mudança de paradigma, que é uma questão científica, filosófica, religiosa, moral, abrangente. Essa é a questão mais controversa, exatamente porque ela é intrinsecamente abrangente. Não tem como fugir disso. E o Rothbard fugiria disso, ao defender o direito de condicionar a aborto para o direito de médico. Depois, a consequência disso é exatamente a dogmatização. Vejam, a dogmatização do Roe vs. Wade, nesse caso, de 73, que é o tema que ele tem, ele é a referência dele, a grande decisão favorável, o direito à escolha, com base na privacidade, como vocês sabem, na corte americana. Mas, vejam, dogmatização de quaisquer outras decisões da Suprema Corte. Quando eu dou aula de teoria da justiça, eu apresento 12 teorias da justiça. Em cada qual, dois ou três exemplos, que dá 24 questões polêmicas no mínimo. Eu digo que 24 questões polêmicas são apenas uma pequena amostra do que a gente tem que enfrentar como desafio intelectual de uma sociedade altamente fragmentada, altamente complexa, cujo pluralismo invade até as filosofias e as teorias. Tá? Ora, e eu tinha um aluno, isso me marcou muito, porque isso para mim é um exemplo de uma distorção grossa. Ele não gostava das aulas, não porque ele não tivesse interesse. Ele falava assim, ele praticava uma suspensão cética, uma emporré do conhecimento, e dizia, se o STF decidiu, eu decidi. E se ainda não decidiu, eu não vou nem pensar nisso. Porque o STF decidiu. Eu dizia alguma coisa, não, professor, o STF decidiu sobre isso. Eu sei. Obrigado por lembrar. Mas a questão não é se o STF já decidiu, ainda não decidiu, se vai decidir mês que vem, ano que vem. É que a gente tem que debater isso. Mas para ele não, ele é uma dogmatização, o STF, né? Existe um princípio teológico no catolicismo que diz Roma declara causa finita. Né? STF declara causa finita. Não, não. Ou você está tornando, e aí vem o Carl Schmitt, e a teologia política, ou você está tornando o STF a voz da verdade transcendente. Que ele não é numa democracia. Tá? E veja essa inversão. É isso que o Carl Schmitt entendeu. Aí, cara, eu estou pelo acordo contigo. Eu vou acabar com o Carl Schmitt porque eu acho que ele é um autor, né, que precisa ser pensado e cujo desafio precisa ser enfrentado. E depois, a imobilização do debate público. É o que o Russ chama de um sistema epistemologicamente fechado, de uma teoria jurídica que tem os seus pressupostos, que tem os seus agentes protagonistas, que é fechada numa única possibilidade, que de uma vez decidida, imobiliza o debate. Para sempre? Até quando? Até a próxima decisão, talvez? Até o próprio STF decidir que o STF, talvez? Tá? E, por fim, mais uma crítica, uma indeterminação radical. Então, a razão pública não nos fornece critérios suficientes para determinar, em casos difíceis, sobretudo, Dworkin também diz isso, o que é ou não razão. Porque, veja, eu não estou, minha palestra está se situando num nível meta-teórico, né? Eu não estou debatendo nenhum caso. Se a gente começasse a debater, a primeira coisa que a gente precisa dizer se é, pode ou não ser dito isso, pode ou não ser debatido isso. É a exclusão a priori, a revelia da verdade, e Rawls diz claramente isso. Eu não estou investigando a verdade da concepção, eu estou investigando a sua politicidade, a sua publicidade, ou a sua razoabilidade. Tá? Qual é o resultado dessa interpretação excludente da razão pública? Tá? Aqui eu me valho, sobretudo, da leitura do Robert Tallis, é o número 17 da bibliografia. Tá? Eu tinha essa leitura e tenho essa leitura a partir de uma outra pauta, que é a do René Girard, que interpreta Clausewitz e o Carl Schmitt para pensar na realidade mimética da sociedade. Tá? E quando eu encontrei Robert Tallis dizendo isso, eu tentei unir, embora não vá, em vários avançar para o Girard e para o Carl Schmitt. Tá? Schmitt e Clausewitz. Achever Clausewitz é um livro, Arrematar Clausewitz, é um livro do René Girard, antropólogo francês. Qual é o resultado? Certos grupos se sentem excluídos da razão pública. Certos grupos se sentem impotentes, incapazes de participar da razão pública. Eles se sentem alijados. Eles foram isolados, supostamente, ou eles se sentem isolados,
e com isso eles se auto-enclausuram, eles se fecham. E o Thaleser diz, com base em Carl Sunstein e com base em outros estudos sociológicos, sobretudo no crescimento do movimento racial, de orgulho racial branco nos Estados Unidos, como é que pode, de repente, surgir muita gente defendendo uma coisa como essa? E o Carl Sunstein foi dizer, como é que tem um movimento nazista? A gente não sabia. Eles estão há 20 anos isolados e calados, publicamente. E quando eles vêm à tona, eles não vêm pacificamente. Eles vêm com ressentimento. Eles vêm com hostilidade. Agora eu vou excluir, eu fui excluído. Então, essa leitura é uma leitura que não se restringe ao movimento racial branco-americano, mas é uma tese do Carl Sunstein, que é essa interpretação. E quem entendeu, Republic.com, acho que não está citado aqui, mas esse livro ele fala de como a internet, que é muito boa para a democracia, por um lado, pode ser muito ruim para a democracia, porque ela fragmenta e tribaliza a sociedade. Então, é uma sociedade de guetos. Então, a gente está junto aqui, mas a gente não fala sobre certas coisas. Eu não falo com o Davi o que eu penso e falo. Não como amigo, mas como cidadão, porque eu tenho medo, eu não sei se eu posso defender isso. Ele também não, mas ele, para os amigos das redes sociais, ele vai falar, Deus me livre. E aí a gente vai crescendo na diferença radical de concepções. E vem uma eleição como a que a gente viveu, que isso explode com rancor, com raiva, com ódio, com ressentimento, com hostilidade, ou seja, sem nenhuma razão. Uma violência, aí, que a gente não está nada. Uma violência que se reverte supostamente de formas políticas institucionais, partidárias, com argumentos supostamente legítimos, mas que são, no fundo, marcados por essa radicalização e essa polarização. E veja aqui no 3.2, a radicalização veio do enclausuramento e veio do isolamento. Então, Carl Sunstein diz, quando a gente está entre iguais, a gente tende a reforçar os nossos pontos de vista e radicalizá-los. E quando a gente está com diferentes, a gente tem a atenuá-los. A gente tende a moderá-los. Por isso, quanto mais razão pública, mais moderação política e menos violência. Quanto menos razão pública, mais radicalização, mais polarização. Tá? E o resultado disso foi, nessa leitura, uma neutralização da razão pública. Resultado, nós não temos razão pública. Por quê? Porque a gente não sabia como ter razão pública, porque nada podia ser razão pública. E porque a gente, de algum modo, se intimidou enquanto sociedade para aduzir razões morais abrangentes, religiosas abrangentes, no debate público. O que aconteceu com o ideal de razão pública? A gente esvaziou a esfera. A gente não tem esfera pública. Porque a gente tem uma esfera particular radicalizada, polarizada, que quando vai ao debate público, já não vai em termos de razão pública. Vai em termos de clichês, slogans, xingamentos, propaganda, e quando fala, né? Quando não parte para a violência de fato mesmo, violência física, e a eliminação. E aí, claro, que a gente pode pensar que isso gera uma instabilidade radical, uma instabilidade em que os agentes e atores desconfiam da razão pública. Quem confia na razão pública hoje em dia? Quem é que não desconfia radicalmente de que toda proposta é político-ideológica? Quase todo mundo. E quem disse, não, eu confio na razão pública? Parece que está sendo ingênuo. Não, pessoal, eu confio na razão pública, isso é razão privada, eu consigo distinguir. Consegue mesmo? Será? Né? Então eu acho que para a gente pensar a democracia radicalmente, nos seus fundamentos, e um deles certamente foi exposto pelo Rawls, que é essa ideia de razão pública, a gente precisa primeiro desconstruir essa interpretação excludente de razão, ampliá-la, torná-la coberta, e aí é muito bom esse artigo da Catherine Audard, que é essa francesa que traduziu Rawls, porque antes da ideia da razão pública revisitada, em 95, ela fala da ideia dela, free public reason, porque a ideia do público já está, a ideia do aberto, né? Então a razão pública não pode excluir. Ela tem que incluir, ela tem que ser livre, marcada pela maior liberdade de expressão e participação possível. E ela vai educar, gradualmente, do ponto de vista normativo, é claro, a sociedade para que a razão pública possa encontrar argumentos de consenso sobreposto. Né? Então, o ideal do consenso sobreposto, eu acho que foi o único conceito-chave que talvez eu não tenha mencionado expressamente, possa surgir. Muito obrigado e eu aguardo as suas críticas. Muito obrigado, Davi.
funcionar. Então, agradeço os professores pela palestra. É, a gente está um pouquinho acima do horário, mas acho que conseguimos ainda um tempo para as perguntas. Quem quer se inscrever? Temos o professor André, o Yannick. Tem mais alguém? Pode, claro. Professora Clarissa, professor Davi. Vamos começando pela ordem. Professor André, professora Clarissa, o Yannick e o Davi. É uma questão para cada um, na verdade. Ah, em relação à fala do Davi, no programa que delineaste, me pareceu que o ponto pelo qual o programa começa pressupõe a ideia de que nós sabemos identificar quando é que nós estamos ou não diante de violência. E isso é problemático porque violência não é um conceito inteiramente fático. Então, nós precisaríamos já de uma concepção do que conta com violência, para que, inclusive, a gente pudesse identificar quais são os exemplos concretos do diagnóstico sociológico de que tu falaste no início. Até de uma condição epistêmica, como eu sei, como eu posso saber que é violência? O que conta com violência e como é que eu sei que é isso que conta com violência e não outra coisa? Uhum. Isso me leva à ideia de que talvez, mais do que, porque, digamos, a solução analítica para essa questão que eu acabei de colocar é a gente tem que começar pelo conceito e critério do que é violência. Mas não é essa a sugestão. A sugestão é uma sugestão, na verdade, mais continental do que essa. É a sugestão de se a pergunta-chave desse início de investigação não é o que faz com que nós identifiquemos certas formas de interação como violentas e outras não. Uhum. O que faz com que a violência, quando se apresenta com uma determinada cara paradigmática, ela seja identificada como tal, em outros casos em que as situações talvez de sofrimento e dos seus resultados de exploração e de dominação e de danos e de traumas sejam muito maiores, não sejam identificadas exatamente como relações violentas. Então, se não há... Se o fato de que o conceito de violência é um conceito que já carrega, como existe um certo consenso majoritário em favor da não violência, então o conceito de violência já carrega uma carga... Um a priori. Uma carga de rejeição daquilo que você classifica como sendo violência. E como é que essa rejeição, qual é a lógica por trás dessa rejeição? O que faz com que determinadas coisas sejam identificadas como fair game e outras coisas sejam violentas? Que era o meu ponto em relação à tua palestra. Em relação ao Vitor, eu teria várias coisas para considerar a respeito da primeira parte, mas eu quero me concentrar na tua hipótese final. Né? Eu acho interessante o fato de que tu estejas propondo uma hipótese que tenha a exata lógica do recalque dentro da psicanálise. Né? Aquilo que é recalcado como discurso explícito volta como sintoma num determinado momento e ataca produzindo dano. Mas me pareceu que tem um salto na argumentação, que é o salto seguinte. Só daria para utilizar o potencial excludente e potencialmente violento da razão pública como uma possível hipótese explicativa daquilo que acontece em lugares concretos como Estados Unidos e Brasil, primeiro assumindo que a razão pública brasileira de fato foi prevalente dentro desses países. O que, se você estuda seja a história política americana, seja brasileira, você identificar um discurso público que é isento de religião, por exemplo, é praticamente impossível. Não faz parte da história desses países. Um discurso público que seja isento de doutrinas abrangentes, praticamente impossível. Você não vai encontrar isso. Então, quando você compara aquilo que é o discurso público desses países com o que Rawls diz a respeito da razão pública, me parece que a conclusão a chegar é que a razão pública de que Rawls está falando é uma idealização que jamais se concretizou historicamente em lugar nenhum. Aí, se ela não se concretizou historicamente, ela não pode ser responsável por fenômenos que tenham ocorrido historicamente, porque para isso ela precisaria ter existido e ter sido prevalente num determinado momento.
Da mesma forma, vários dos discursos que agora voltam no seu formato mais raivoso, a ideia deles de volta me parece que tem menos a ver com a prevalência de uma razão pública neutra no espaço público e tem mais a ver com o fato de que existe em qualquer sociedade uma pressão de convergência em favor do pensamento dominante. E essa pressão de convergência, sim, é excludente. Ela tem uma lógica que é inerentemente excludente. E aí, quando você coloca duas hipóteses de lado a lado, uma é a razão pública que exclui, a outra é tem um consenso majoritário que exclui, na verdade. Quando você coloca essas duas hipóteses lado a lado e imagina qual é o possível problema das duas se relacionarem entre si, você volta para uma hipótese semelhante à do Stuart Mill. De que o motivo pelo qual você tem que avançar para um espaço público em que você discute em termos de razão pública é exatamente porque uma das coisas contra as quais você tem que se prevenir é da força convergente daquele que é o pensamento dominante. E aí me parece que o modo como tu colocaste o problema se centra muito em dois polos, em que você tem neutralidade de um lado e você tem a particularidade substantiva que é relevante para o indivíduo e para uma comunidade específica do outro. E me parece que falta aqui a questão da pressão do pensamento dominante, falta a questão de como é que você lida com o pensamento majoritário, pensamento minoritário dentro desse contexto, qual é o grau em que a liberdade e a igualdade de cada indivíduo vai ser respeitada numa situação em que existe francamente um pensamento majoritário. Então, aí me parece que seja recuando para autores como Mill, recuando para autores como Tocqueville, que colocam isso explicitamente e tematizam a partir do receio que eles têm com isso, me parece que a discussão ficaria mais rica do que essa discussão só entre esses dois polos. Boa noite a todos. Minha pergunta se dirige especificamente para o professor Estilio colocou que muito bem na sua exposição que a incorporação desses argumentos compreensivos morais seria uma possibilidade, né, dentro desse panorama que o Rawls traz. Agora, a minha pergunta é: o que me faz acreditar que solver esse déficit democrático, que era a não incorporação desses argumentos, e eu passar a incorporá-los, o que me faz acreditar que nós também não recairíamos no problema dos desacordos morais? Né? Porque nós não concordamos nem sobre o que o direito é. Então, será que se eu solver esse problema, que é democrático na base, eu não estaria efervescendo outro problema democrático, que já é o problema dos desacordos morais? Vitor, é o seguinte, eu vou fazer uma provocação, acho que está relacionada ao problema de fundo da estrutura. Pode ser um problema da minha compreensão, da minha leitura, ou às vezes é uma questão. É o seguinte, eu não entendi muito bem ao longo da exposição qual que é o problema que a gente soluciona, que você busca solucionar, que você entende que é se solucionar, pelo conceito de razão pública. Me pareceu que a exposição escorrega entre duas possibilidades. A primeira é o problema de saber qual é o discurso que pode participar do debate público. Então, assim, o conceito de razão pública viria a responder a essa pergunta, ou seja, de qual é o tipo de discurso que pode circular e participar no debate público. Um outro problema alternativo seria o de saber qual a razão pode fundamentar o exercício da coerção estatal. Ou seja, a razão pública viria socorrer essa outra questão de saber qual é o fundamento legítimo para o exercício da coerção estatal. E me parece que esses são dois problemas distintos para os quais as críticas que você apresentou ao conceito de razão pública nem sempre são pertinentes. Então, por exemplo, se o problema é de saber
apenas, né, qual a razão pode fundamentar a exercício da coerção estatal, a crítica dirigida ao conceito de razão estatal, que diz respeito à cisão do agente moral, entre um agente moral, do agente, né, entre um agente moral e um agente político, talvez ela não caberia, porque se o conceito de razão pública não for um, né, que venha a responder o tipo de discurso que pode integrar debate público, se eu posso, então, ter uma série de discursos que não obedecem à razão pública no debate público de ideias, contanto que isso não venha a povoar a fundamentação das decisões coletivas da condição estatal, então eu não tenho qualquer problema para a ação do agente na esfera pública. Ele continua legitimamente podendo trazer a sua racionalidade privada para a esfera pública. Então, me pareceu que há uma dúvida. Ao longo da exposição, eu não consegui entender, eu devo determinar qual foi o problema filosófico que a posição de razão pública precisa explicar. Porque, a depender de qual seja, uma série de questões que você vai lembrar depois, né, há críticas que não me parecem pertinentes, né? Não sei. Vitor, é mais assim, para qualificar, porque, bom, olha, na interpretação acerca da razão pública, é muito importante a ideia de uma utopia realista. O Rawls várias vezes disse que a razão pública é uma utopia realista. Uma utopia realista, na obra do Rawls, se implica em afirmar que ele é uma coisa original dele como filósofo, mais uma, né? Ele tem uma metodologia meio fracamente hegeliana, vamos dizer assim. Expandir as condições de possibilidade do ideal, expandir as condições ideais a partir de condições de possibilidades reais. Ele fica nessa tensão. Então, a ideia de utopia realista tangencia a ideia de razão pública. A razão pública, ela é procedimental. Então, ela dificilmente vai dar respostas substantivas. Mas ela é procedimental num sentido duplo. Ela é procedimental num sentido interacional, porque ela é pragmaticamente constituída no seio das relações e debates entre os atores, e por isso é um liberalismo político e não um liberalismo metafísico, porque ele é pragmaticamente imanente, é a partir só da interação política em certas situações em que eu consigo desenvolver a razão pública. Mas ela é também procedimental no sentido institucional. A razão pública, ela não incide sobre uma série de questões, por exemplo, ela não incide sobre a cultura de fundo, também não vai ter uma incidência sobre a vida privada do no caso, indivíduo. E Rawls vai separar bem o cidadão do indivíduo na obra. Então, essa questão da utopia realista é algo que eu acho que você tinha que levar em consideração na interpretação. Por quê? Porque dentro da arquitetura rawlsiana, o que vai acontecer? Nem sempre os melhores exemplos da teoria vão conseguir ser aplicados. Ah, o Rawls se arrependeu do que ele disse na nota de rodapé. Não, tranquilo, ele se arrependeu de várias coisas, mas isso não invalida a arquitetura da teoria, não arranha a arquitetura da teoria, não pega. E aí, duas coisas que tangenciam o que foi colocado por último. Quando é que o uso da razão ele autoriza a coerção, ou autoriza o uso da violência? Tem um princípio que tem que aparecer aí nessa discussão, que é o dever de civilidade, né? Então, o dever de civilidade é a expressão política do quê? Do exercício da reciprocidade, e que é um a priori do debate. E aí é que vem, né? Ele vai excluir e vai incluir elementos substantivos dentro das interações pragmáticas que é a razão pública, enquanto um sinalizador normativo vai orientar as instituições, as interações dos cidadãos, quando eles estão decidindo sobre elementos públicos, não sobre elementos necessariamente privados. Por último, eu queria fazer uma observação para a gente levar em consideração, que é a seguinte. Por que que também é um liberalismo político e não metafísico? Porque tem certos fatos que o Rawls, assim, meio que é o capítulo 8, que eu acho que vai servir pra caramba pro teu artigo. É o capítulo 8 do liberalismo político. É aí que ele vai dizer, olha, tá aqui porque eu não sou igual ao Kant, igual ao Mill. Tá exatamente aqui. Por quê? Porque as condições de possibilidade do exercício de uma democracia liberal, elas têm que se dar numa metafísica reducionista que já assume certos pressupostos que são plausíveis de serem aceitos, deflacionando o verdadeiro, o razoável, e aí é interessante,
Mas, e aí vem uma coisa que eu, tipo, que eu queria colocar e ver como é que tu interpretas isso. É, tu achas que tem um primário do razoável sobre o racional? Ou será que não existiria um primário do racional sobre o razoável? Por quê? O racional e o razoável são as condições do cidadão. O racional quer dizer que ele busca, acima de tudo, o interesse dele. Tá? O auto-interesse, ele jamais é um sujeito self-defeating, ele jamais vai se auto-sabotar. E a razoabilidade, ela não está no fato de que eu considero igualmente boa a tua forma de vida, mas que eu considero que é plausível que nós possamos adentrar o mesmo procedimento para que nós possamos debater sobre certas questões que são controversas entre nós, quando as instituições têm que decidir sobre certos bens que são interessantes para todos nós, porém eu não preciso reconhecer igual valor a tua forma de vida. Então, em outras palavras, eu posso considerar um idiota ou uma pessoa com a qual sequer quero ter relação, e mesmo assim está dentro de uma perspectiva que não tem autoridade nenhuma, mas é suficientemente liberal, suficientemente justa e suficientemente adequada para as condições do pluralismo contemporâneo. Entendeu? Então, a ideia de utopia realista, o dever de civilidade e o exercício das condições de possibilidade da razão pública pragmaticamente deflacionadas em uma metafísica de produção de são importantes, leve-se em consideração, porque no final, realmente, ela não tem nada muito para dizer para nós sobre se devemos abortar ou não, ou se devemos apoiar a aquisição de armas ou não, se a gente vai flexibilizá-las ou não. Tem uma pergunta. Eu tenho a resposta. Eu vou anotar aqui. Então vai o tempo dele. Vai fazer parte do programa essa coisa de. Na verdade, os enquadramentos, né? Em que enquadramentos epistêmicos a gente consegue incluir o que é violento e o que não é violento? Aí eu vou ter que retomar. Mas eu não tenho. Eu não tenho resposta. Agora, por que que. Eu não sei se eu também vou ter que focar nas interações face to face ou se eu vou ter que ter uma leitura mais de teoria da sociedade para ler isso. Eu estou na dúvida em relação a isso. Porque se for interações face-to-face, aí vou ter que construir as condições epistêmicas do sujeito reconhecer. Mas se for em termos de teoria social, talvez eu não precise. Aí eu realmente não tenho uma posição, André. Eu estou totalmente assim... É, que bom que eu vou começar a estudar uma coisa diferente. Não aguento mais levar aos prazeres. Vai dar para... Rapidamente, essa é uma dúvida. Aliás, eu quero aproveitar a chance de ter a aula com o professor Vitor, com o professor André Coelho, da Davi, tá todo mundo aqui. Uma pergunta rápida. Razão pública, na verdade, em razão privada, é a noção que foi dada, né? A ligação, especificamente no direito, ponto específico que vai chamar a pergunta é a seguinte. Eu tenho lido muita coisa no direito argentino, por exemplo, que eles fazem a combinação entre aquilo que é, chamam de sistema dialógico, chamado, eu vejo um vídeo, por exemplo, tem chamado isso como constitucionalismo dialógico, Roberto Cagarella. A ideia é como fazer essa conexão através do bem comum, que seja um bem, que não seja utópico totalmente, mas que possa vir a caber dentro do direito ou ser protegido pelo direito. Qual é a grande dificuldade que eu vejo nisso? É que aqueles que são sistêmicos, aqueles que trabalham em funcionalismo, vão dizendo que existem códigos diferentes. E é muito difícil transformar isso no direito. A pergunta é, o direito tem como absorver isso? O direito posto? Legitimamente? Bem, já terminei. Quais são os influxos da razão? Foi muito, muito, muito rápido, não deu para ir muito longe. Mas, enfim, a ideia é essa. Bem, agradeço muito as indagações. São 5, algumas se subdividem. E isso exigiria mais tempo. Mas já estou muito satisfeito que cumpri o que eu gostaria, que é exatamente expor essas ideias iniciais, esse esboço, e tentar trilhar. Eu imagino, André, que tu tens muitas observações sobre a primeira parte, específicas, mesmo exegéticas, sobre a leitura rápida e breve sobre a teoria da justiça, sobre o liberalismo político, sobre a ideia de razão pública revisitada. Te passo o esboço, depois a gente pode. Te agradeço muito por essas elucidações. Em relação ao recalque como conceito sociopolítico, salvo engano, o Sostein e o Thalissa não utilizam. Pode ser, obviamente, utilizado, não sei se isso não é uma pergunta, é só uma cresce, não é? Um enriquecimento. Te agradeço, de fato é possível fazer isso. Tem interesse? Opta dictum. Tem interesse por psicologia política também, acho que isso cabe. Agora, vamos lá.
a tese do seu Stein em relação aos Estados Unidos é que, de fato, o liberalismo abrangente e compreensível foi a doutrina dominante, ou é a doutrina hegemônica das últimas décadas. Das últimas, não sei se três décadas. Vamos colocar o Roe v. Wade, 73, como marco aqui. Tá? Ele acha que sim, ele acha que... não quer dizer que não tenha havido argumentos religiosos ou morais na esfera pública. Obviamente que há. Houve os argumentos. Mas que a tendência hegemônica, a convergência política, foi a de que esses argumentos deveriam ser passados pelo crime de razão pública. Tá? Agora, eu concordo plenamente contigo que se eu tiver a intenção de olhar para o Brasil e de enfocá-lo como período sociológico, histórico, aí não. Aí eu tenho razão. A gente pode pensar que a Constituição de 88 estabeleceu novos paradigmas jurídicos, políticos, que a gente está tentando, que há um esboço, que o STF... Por exemplo, quem é o autor mais citado lá? Por exemplo, então, há uma tentativa da Corte Constitucional de mobilizar o Rawls e do Woke, de também estabelecer uma doutrina liberal, convergente, para fins de... Mas, com certeza, no Brasil ainda não. Ainda não. Então, te agradeço muito por essa distinção. Essa tese do Sustain que eu estou experimentando aqui. Tá? E por isso, toda a preocupação com esse pensamento dominante convergente acaba solapando e avassalando o minoritário e o contra-hegemônico, que gera essa exclusão, radicalização e polarização, está exatamente nessa doutrina que é a hegemônica, que seria o liberalismo. Tá? E aí, precisaria, como foi essa hipótese do Talisse? E eu não aprofundei no Sustain, que é a referência dele, eu precisaria recorrer ao Sustain e ver, inclusive, as críticas que foram feitas dele para enriquecer melhor a minha hipótese. Então, a hipótese inicial que eu... como eu disse, feministas, ecologistas, da teoria racial, da teoria da lei natural, da liberais, muitos dizem que não só é uma característica abstrata da Audre Rawls, mas que a sua interpretação aqui é, inclusive, errada. Da razão pública, teve consequências excludentes. Se isso é sociologicamente relevante, ao ponto de se constituir uma doutrina hegemônica numa sociedade, num período do tempo, minimamente delimitado para fins de estudos sociais empíricos ou sociológicos, eu acho que é uma outra questão. Janek, veja que não haverá uma solução dos desacordos morais. Né? É que há uma forma muito mais cívica, muito mais decente, muito mais pacífica, muito mais estável de equacioná-los. Isso, ou seja, qual é o resultado se nós conseguirmos traduzir argumentos morais na esfera pública e se nós conseguirmos de fato incorporá-los? É que nós teremos uma disputa, um desacordo menos violento e que não descambe eventualmente uma guerra, uma suspensão da ordem, que nos dê estabilidade. Então, essa tradução é um grande objetivo de justiça. Essa é uma teoria normativa que diz, se nós incorporarmos, nós vamos compô-los e suspender o pluralismo. Nós vamos todos nos tornar liberais do ponto de vista abrangente. Nós vamos nos tornar todos Rawlsianos em uma geração. Mas nós, sendo Rawlsianos nesse aspecto específico da razão pública, nós teríamos critérios de comunicação social, uma ética, como usar o Habermas aqui, do discurso público, muito jurídico, institucionalizada, que não depende das nossas vicissitudes ou idiosincrasias, que nos permite discordar normalmente, pacificamente, politicamente. Então, essa é o projeto, não é uma solução. Né? Porque, caso contrário, os desacordos morais serão um problema, como é de fato hoje na sociedade ocidental. Esse pluralismo político, que era um ideal, inclusive normativo, de liberalismos abrangentes, como o do Isaiah Berlin, como inspirado no Mill, por exemplo, é bom que nós sejamos muito diferentes, né? E vamos promover, inclusive, a diversidade. Né? Então, esse é o projeto. Professora Clarice, eu concordo que há uma ambiguidade, esse regadia, transição de uma questão para outra, e eu...
É, data máxima velha, acho que isso também é um problema do Rawls. É. Eu acho que há uma... Eu acho que a gente... É o método da skill, velho. Muitas vezes a gente não sabe se a gente está num campo meta-jurídico e meta-ético de tentar fundamentar qual é a razão das condições epistêmicas ideais que nos permite estabelecer a estrutura básica da sociedade. E qual é a, razão que, uma vez estabelecida essa estrutura, que seria basicamente uma democracia liberal, Estado Constitucional de Direito, vamos chamar assim, que permite determinadas razões no espaço público. Então eu concordo, eu agradeço muito, porque isso aqui me permite delimitar mais. Mas se eu tivesse que responder assim um pouco dicotomicamente, é a primeira. É a pergunta, qual discurso pode participar no debate público? Essa é a pergunta da razão pública. Então, dado aqueles pressupostos, o meu segundo artigo, ele avança para a teoria moral. Qual é o construtivismo kantiano que permite cindir a justificação metaética, tá, da institucionalização política do debate? Essa é a questão que me parece que está, por exemplo, num artigo como o construtivismo kantiano moral, que está no... Teoria Política e Não Metafísica, que está em textos, como eu disse, daquela coleção da Catherine O'Dowd. O Finnis, por exemplo, ele também tem essa distinção muito clara mesmo. Então, por isso, como minha leitura tende a ser finisiana, a apontar para o Finnis, eu estaria mais nessa dimensão. E por isso que o exemplo que você deu foi o primeiro da minha... Por isso que a integridade é importante. A gente não pode se cindir. Pensem só rapidamente na imagem que boa parte dos brasileiros se utilizou postando o seu voto. Quem foi o brasileiro que votou como cidadão abstraído das suas particularidades políticas? A maioria ou a minoria? Qual foi o brasileiro que votou orgulhoso das suas particularidades, da sua idiosincrasia, da sua vida? O meu voto é assim porque eu sou assim. Isso significa demissão radical da razão pública. No sentido excludente. Porque está integrado. Eu sou cidadão, eu sou dessa concepção moral e eu voto assim. Tá? Então, mas eu lhe agradeço muito e eu vou utilizar, o Brasil às vezes é difícil demais, mas esse texto da distinção epistêmica é muito interessante. Eu acho que ele ajuda também. Eu acho a crítica do Brasil ao Rawls também me ajuda também. Então, e aí você pode, se quiser, se tiver tempo depois, me dizer se os outros também sanada essa ambiguidade, se os argumentos se sustentam ou não. Tá? Davi, a questão da procedimentalidade é central, e eu te agradeço porque de fato não ficou tão claro isso, talvez uma exposição um pouco didática também, quase uma aula que a gente está na graduação, quando a gente pensa numa palestra como essa, a gente fica bem, será que eu estou falando para Juliana, para Clarice, para José, para André, para Saulo, para Davi? Ou eu estou falando para um público, digamos, não iniciado? A misteriosofia da teoria normativa. Então eu fico tentando estar lá com vocês, porque é vocês que eu quero, é de vocês que eu quero aprender e ser criticado, mas também para os alunos em geral, eu espero ter sido inteligente a todos, se não tiver conseguido. Então, sem dúvida ela é interacional, ela é pragmática, ela é imanente, ela é só pública, isso tudo só endossa, assim, eu não sei se isso é uma pergunta, né? Mas sim, é uma utopia realista, e a ideia do hegelianismo é sua ou do... Não, o Rawls nunca falou disso. Né? Mas é uma posição fraca só da exegese, mas é... A ideia é que ela calibra as instituições. É por isso que, por exemplo, um cidadão pode ir com a sua moralidade religiosa por voto. Uhum. Porque a razão pública não incide sobre ele, ela incide sobre as instituições. Ele só tem obrigação com dever de civilidade. Eu só tenho a obrigação de não te inibir a tua forma de vida com violência, mas eu posso, inclusive, não citá-la. Pois é, mas aí, na interpretação excludente que foi feita do Rawls, eu não poderia votar com base na religião. Essa é a ideia. Essa é a interpretação excludente. De que ao votar eu sou um agente público abstraído das minhas idiosincrasias. E a religião é sempre privada. É porque eu acho que a razão pública ela incide sobre as instituições. Então, é justamente isso. E votando, eu não estou numa instituição? Vamos lá. Eu posso traduzir a minha moralidade desde que ela seja razoável. Pois é. E para um
É o máximo que eu... Minha obrigação máxima é com dever de civilidade. Então, eu não tenho... A razão pública, ela vai incidir sobre tudo. Sobre autoridade, tem um capítulo falando isso. Eu votando sobre autoridade. Não, ele vai incidir sobre juízes. É bem liberal nesse sentido. É sobre juízes... Mas ele fala de cidadãos. Eu votando, eu sou uma autoridade política. Ponto. É, ele diz, inclusive, que cidadãos são autoridade máxima. É. Isso é bem impulsor. E aí, sim, na verdade, as suas observações eu anotei, não sei se eu deveria comentá-las ou se elas incidem... É, eu tomei muito mais como um enriquecimento. Não sei se põe contra. E, de fato, só para concluir, há uma prioridade do racional sobre o razoável, isso é sem dúvida. O razoável público serve exatamente para garantir a igualdade dos planos de vida individuais. Ou seja, eu não posso dizer, você está errado ou certo, mas eu acho que é um suposto do ponto de vista dele também. Porque é mais racional viver sobre uma ordem pública, porque eu posso seguir meu plano de vida aumentando a minha utilidade. Isso é elemento. Mas tem uma crítica ao utilitarismo, né? Muito forte. Mas é, mas volta, né? Acabou. Não sei. Então, em relação ao professor Fred, eu não entendi muito bem, eu não conheço muito bem o Bullerman e o Gargarella, eu não sei muito bem como... A minha preocupação é simples, é porque o direito tem um aspecto fechado do ponto de vista do código e quando ele se comunica, ele tem dificuldade de ser concretizado. Bom, se a razão por eu conseguiria enriquecer... Os sistemas, por exemplo, né, como o Luhmann e outros, né, que eu também menciono, tem dificuldade, na verdade, de entender como passar esses valores, né, e não perder legitimidade para que ele consiga ser íntegro, concreto e coeso. Isso é uma grande dificuldade, porque o bem comum está cada vez mais esfacelado. Aquela noção... Mas cada vez mais esfacelado? Esfacelado, do ponto de vista dos interesses que estão envolvidos. É o problema da complexidade, eu não quero entrar nisso. Só que eu queria ver o seguinte, será que o direito tem como absorver e manter a integridade legítima dele, coesa? Eu acho que é uma excelente pergunta. É uma dúvida. Se o paradigma é epistêmico, dos sistemas, vou falar já agora do mundo, se há um pressuposto... Dogmaticamente, é possível? Eu acho que a jurisdição constitucional é um... Terceira, eu acho que nessa... Formatar. Isso não dói? Eu acho que sim, eu acho que o direito em construção democrática, jurisdicional, ele vai com os seus poros de razão pública absorvendo com esse filtro institucional, deflacionando o caráter de verdade metafísica para um nível de razoabilidade pública e jurídica. E chama de filtragem constitucional. Traduzido, não, acho que... Tem um professor que diz isso, chama isso, apelidou isso. Filtragem constitucional, mas eu acho que acabei repetitalizando aqui. Então, esse filtro, essa tradução ou transição iria garantindo a integridade. Acho que a jurisdição especificamente é responsável por isso. Não é claro. Não é claro. Se ela consegue, né? Exatamente pela irredutibilidade das concepções abrangentes. Como é que ela vai absorver todas e como é que ela vai equacioná-las? Ela tende a ser... talvez parcial. Sim. Obrigado, pessoal. Agradeço a atenção.